Meu pai, um insiste em me comprar, mas eu não quero o que vem de lá. Eu quero agora, a glória de Deus. Eu cansei, eu já não quero mais viver pra mim. De uma vez por todas vou me esvaziar, vou mandar embora o que não é seu. Para estar montando aí um ministério do distrito aqui, da sexta região da Igreja Metodista, então do Distrito Norte Pioneiro 2, é o Ministério de Louvor de Jovens que a gente está montando aqui. Bom, eu queria estar fazendo esse vídeo aí junto com todo mundo, mas não vai dar, porque eles não moram aqui, eles não são daqui da minha cidade, né, eles são de outras cidades também, e então eu vou ter que fazer esse vídeo aqui sozinho. Então, mas vamos lá, quem tá cantando aí é o Cleverson, que é o Coco, mais conhecido como Coco de Bandeirantes. Quem tá tocando baixo é o Robson de Bandeirantes também. Quem está na guitarra é nosso amigo Gabriel, que é daqui da minha cidade mesmo, como vocês já conhecem, que já apareceu em vídeo. E eu tô tocando bateria. Então galera, demorou um pouco pra sair esse vídeo e deu muito trabalho, que a gente gravou do zero esse vídeo. Então, desde a gravação, quanto a edição de áudio e imagem, fez aqui no estúdio. Então a gente não teve ajuda de estúdio, então a gente fizemos por nossa conta. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se Deus quiser, vai ter muito mais vídeo como esse. Então galera, eu vou estar explicando meio rápido pra vocês porque essa ausência de vídeo no canal. Seguinte, vou até fazer um vídeo maior depois explicando certinho, mas só pra agilizar mais aqui pra vocês, é o seguinte, o YouTube tá bloqueando os vídeos que eu tô postando. E alguns que já estavam no ar já foram bloqueados. Eu tô postando vídeo, ele está bloqueando pelos direitos autorais. Então as gravadoras estão reclamando
E o YouTube está bloqueando meus vídeos, então é meio complicado você gravar um vídeo, editar, colocar no YouTube e eles, pá, bloquear. Então, não sei se vai dar pra gravar mais cover, tipo de banda igual Fernandinho, você pegando a música e gravando. Eu acho que a partir de agora os vídeos vão ser tipo fazendo a música do zero. Então não vai ter mais vídeo todo final de semana. Eu acho que pode ser que tenha vídeo uma vez por mês, uma vez a cada dois meses. Mas eu vou tentar fazer o meu melhor pra vocês. Então deixa nos comentários aí, eu pretendo fazer umas videoaulas pra não deixar o canal parado. E deixa nos comentários aí o que vocês querem mais, que faça videoaulas e etc. A gente tá vendo depois e fazendo, beleza? Então valeu, obrigado aí, ajudem a compartilhar. Clique em gostei, compartilhe no Face, compartilhe nas redes sociais e vai ajudar muito na divulgação desse novo projeto, dessa nova etapa do canal. Então agradeço a todos, se fiquem com Deus e ótimo final de semana. Falou, valeu e abraço!